Então, pessoal, deixa o seu like para ajudar no meu trabalho. E você que não é inscrito, se inscreva e confira os lindos vídeos que já foram postados. Foram feitas lindas imagens e, baseado nesse trecho, vocês vão ver como esse local é cheio de mocós. E vocês vão ouvirem som de caminhão, de carro, de moto, de galo cantando, de pessoas conversando, porque é perto de residências e perto de estradas. Nesse momento nós vemos uma catenga tropiduros e quatro mocós. As imagens são incríveis, bastante nítidas. A câmera usada para essas gravações foi uma câmera de trilha H982 e o fabricante garante que ela grava em 4K. E realmente a qualidade é incrível. Nesse local não tem apenas mocó, tem também preás, teiús, punarés e muitas aves. E por falar em punaré, veja um aparecendo aqui. Aquele roedor com cauda é um punaré. Ele também é conhecido como rato rabudo. A movimentação de mocós é intensa e as aves de manhã cantam muito. Vamos ver um pouco dessa movimentação e também o canto das aves do local. Se você prestar atenção, vocês também irão ver os mocós escalando as árvores. Veja na reta das setas. São muitos mocós no morro, no chão e em cima das árvores. Eles escalam árvores com toda facilidade. De vez em quando engancha um caroço em seus dentes, mas ele consegue tirar. Enquanto uns se alimentam, outros brigam ou procuram as fêmeas para se acasalar. E a movimentação não para. Veja a quantidade de mocós que irá aparecer nessa filmagem.
se eles avistam um predador, alguns ficam em alerta e outros correm desesperados. Quando o predador vai embora, tudo volta ao normal. E alguns voltam a encrencar. Os anus preto alarmam. Será que é mais um predador? Parece que não. E eles voltam a comer. Só que um engancha um caroço de milho nos dentes. E ele reaparece juntamente com outros se alimentando outra vez. Sinal de que aquele caroço ele já comeu. São muitos mocós. É mocó se mexendo e arrumando confusão para todo lado. Agora, um lindo mocó com pelos bem limpinhos. Veja que a movimentação lá no fundo não para. À medida que o tempo passa, mais mocós vão na ceva. E o ano preto vai alarmar de novo. E haja milho para colocar como ceva nesse local. De vez em quando eles engancham um milhozinho nos dentes, mas não é problema nenhum para continuarem comendo.
e assim segue a movimentação durante todo o dia nesse local, com muitos mocós para lá e para cá. E eu chego para pegar a câmera. Eu peço a vocês que deixem o seu like para ajudar no meu trabalho. E quem não for inscrito, se inscreva e confira os lindos vídeos que já foram postados. E para todos vocês, um grande abraço.